Flora é a protetora das plantas. Consegue comunicar com as plantas e tem o poder de fazer crescer todas as plantas. O Capitão Mundo tem o poder da sensibilização ambiental. Tem o poder de semear ideias que protegem o mundo. Amaralis é a protetora da fauna. Com a flor encantada, tem o poder de curar todos os seres vivos ao seu redor. Super Negral é o protetor dos habitats. Quando toca a sua gaita de foles, a música protege todo o habitat. Sabias que neste parque natural existem 4 espécies de peixes únicas no mundo? O rio Guatiana e seus afluentes apresentam uma fauna piscícola extremamente variada, existindo 16 espécies de peixes autóctones de água doce, como o saramugo, a boga do Guadiana, o barbo de cabeça pequena e o caboz de água doce. O Guadiana também era o habitat de um peixe, agora extinto em Portugal, o esturjão. E tu sabias que o esturjão estava extinto em Portugal?